Muito bem, estamos de volta agora em definitivo com a entrevista com o pré-candidato a prefeito de Tarrafas, o ex-vereador Heronildes. Eu quero agradecer a imensa audiência lá do povo de Tarrafas, tá certo? Que Heronildes já está aqui comigo. E dizer a vocês muito obrigado. Vocês vão compartilhando aí, se inscrevendo no nosso canal no YouTube. É Jocélio Leite Jornalismo, tá? O nosso canal no YouTube é Jocélio Leite Jornalismo. O nosso Instagram também é Jocélio Leite Jornalismo. Se inscreva no nosso canal. Se inscreve, ativa o sininho, deixa seu like e segue a gente no nosso Instagram. Também segue a gente na nossa página Rádio TV Patativa, tá bom? Você pode baixar também o nosso aplicativo aí no seu celular, no Play Store do seu celular. Heronildes, muito obrigado por você aceitar mais uma vez o nosso convite e vir bater um papo, saber como é que está a situação de Tarrafas. Eu tenho falado muito de Tarrafas nesse programa. E tanto Tarrafas como Saboeiro, eu venho pedindo às pessoas para mandar alguma notícia boa dessas duas cidades. Mas eu não consigo, não sei se é porque as pessoas não querem mandar, né? Mas eu peço sempre, manda notícias boas. Mas, infelizmente, a gente não tem notícias boas dessas duas cidades, especialmente de Tarrafas. E nós vamos falar, saber de você como é que está a situação de Tarrafas. Boa tarde, Heronildes. Boa tarde, Jocélio. Boa tarde a todos os ouvintes. Boa tarde, Anderson, que compõe aqui, trabalha aqui na... É o cameraman, que chama, que eu vejo você chamando. Aí é o faz tudo. É o faz tudo. Boa tarde aos ouvintes da rádio e TV Patativa, e boa tarde a toda a população de Tarrafas, em especial aos nossos ouvintes lá de Tarrafas. Jocélio, eu me sinto muito honrado em estar aqui mais uma vez, aqui participando do seu programa. E quantas vezes você me convidar, será uma honra para mim estar aqui no seu programa, que é muito bem ouvido, muito bem assistido, principalmente lá em nossa região. A audiência é muito grande. Eu estou aqui à sua disposição. Tá certo. O pessoal está me vendo aí baixinho aí com o Heronildes. Eu queria que o Anderson me alteasse mais, porque daqui a pouco eu vou estar lá embaixo, mais embaixo que é puleiro de minhoca. Muito bem, agora sim, ó, agora eu estou na mesma altura que ele, né? Agora está certo. Olha, Heronildes, nós temos recebido muitas informações lá do município de Tarrafas. Eu conheço também a política de Tarrafas. Eu tenho dito para alguns amigos que eu conheço a política de Tarrafas igual eu conheço a política aqui. Sei quem é quem lá, sei quem o político verdadeiro, sei que não é. Então, não adianta, porque as pessoas em Tarrafas muitas vezes me criticam e dizem que eu não conheço Tarrafas. Não conheço. Eu conheço Tarrafas muito mais do que muita gente jovem lá, porque desde 1988, na primeira eleição de Terto, eu participei, eu fiz a campanha do Terto lá. Né? Então, tem gente que não era, tem gente de atual que não era nem nascido. Então, eu conheço. Um ano de idade ele tinha, ó. Ele tinha um ano de idade. Então, eu conheço a Politarrafa muito bem. Mas eu quero saber de você como é que se encontra, primeiramente, Tarrafas. Principalmente administrativamente. O prefeito tem recebido muitas reclamações e, principalmente, muitas ações entradas, né, no Ministério Público. Com irregularidades lá na gestão. Perguntar a você, como opositor, tá certo, do prefeito, né, evidentemente, se Tarrafas vai bem, eu tenho certeza que você vai dizer que não, até porque não vai bem mesmo. Mesmo que fosse, vamos supor, uma gestão razoável, eu acredito que você iria dizer que era razoável, mas lá é a população em geral. Eu tenho dito aqui, as pessoas já observam, mas você bate muito no prefeito. Não sou eu, é o povo de Tarrafas. Né? O povo de Tarrafas é diferente daqui, é o contrário. As pessoas aqui elogiam a gestão de Libório, a gente fala, né? Elogia também, eu falo o que o povo fala. E como é que você vê a administração de Tarrafas? Jocélio, primeiramente quero lhe agradecer por o que você faz para o município de Tarrafas. O que você faz dando notoriedade ao que acontece em Tarrafas, isso ajuda muito a população, porque a mídia forte, como é o seu programa,
de jornalismo e mostrando essas dificuldades que o povo de Tarrafas encontra lá no dia a dia, os descasos que a população se depara no dia a dia por conta da administração pública, isso aí faz com que desperte ao poder judiciário, né, ao Ministério Público, e fiscalizar com mais vigor, com mais rigor. Então, Jocélio, hoje eu escuto você falando assim, que se a administração tivesse razoável, com certeza eu falaria que estava razoável e que se tivesse bom, teria como melhorar. Entendeu? Teria como melhorar, porque não tem nada bom que não possa ser melhorado. Sim. Mas lá, Tarrafas é conhecida, eu acho que no Ceará inteiro, tem pessoas de Tarrafas que diz que se vergonha de morar em Tarrafas. Eu não. Não me vergonho de morar em Tarrafas, luto por Tarrafas, luto por as injustiças que tem na nossa cidade, me vergonho de ter pessoas que usam o poder para o benefício próprio. Eu vejo isso aí uma vergonha alheia. Né? E luto contra essas injustiças. Luto, eu acho que todo mundo que me conhece, aqui, por pessoas que escutam esse programa, que se espalham aí na região do Cariri Oeste todinho, no Ceará inteiro, muitos não me conhecem, mas algumas pessoas do Assaré, de Antonina e de Tarrafas acompanham meu trabalho, acompanham meu posicionamento e sabem da minha luta. Eu amo Tarrafas, eu amo Tarrafas incondicionalmente e sempre lutei, venho ao lado do povo. Né? E aquele abandono que Tarrafas está sofrendo, a população não merece. A população não merece e Tarrafas tem que sair desse abandono. Tarrafas tem que ter, tem que voltar, tem que viver. O povo de Tarrafas tem que provar de uma vida nova. Tarrafas, você falou de Assaré. Assaré, Cariús, Farias Brito. Assaré passou, eu costumo dizer ao pessoal assim, passou do riacho do Beni para lá, tem um mundo que se desenvolve. Passou do riacho do Buqueirão, que é onde divide as fronteiras do nosso município. Tem um mundo que se desenvolve. E Tarrafas está se afundando. Está no efeito cascata. Está no efeito cascata. Está se degradando, se acabando. O básico do básico não existe em Tarrafas. E a gente vê outras cidades evoluindo, crescendo, evoluindo, se desenvolvendo, gerando emprego, né, dando dignidade às pessoas, às famílias que moram ali. Deixa uma inveja em quem mora naquele município. Deixa uma certa inveja. Hoje tem aqui um exemplo dessa gestão, que tem aqui em Assaré, a gestão do Libório, que deixa uma grande inveja para muitos que é uma referência para quem está lá em Tarrafas. Né? Que até desperta essas pessoas a ter uma consciência do que é uma gestão eficiente. Como é que se deve seguir uma gestão pública? Eu tenho acompanhado a administração do prefeito atual lá de Tarrafas e eu tenho observado que faltou no prefeito uma integração maior também com a população de Tarrafas. Que eu digo isso não é integração de estar corpo a corpo, porque muita gente cobra do prefeito aquela questão de estar corpo a corpo durante... eu acho que o prefeito tem muito mais o que fazer do que estar visitando o povo. A hora de visitar o povo, se o prefeito também for visitar as pessoas, ele não vai trabalhar. Essa é a realidade. Não, mas o prefeito poderia tirar aí uma semana, 15 dias para visitar o povo. Pode até fazer. Agora, é com muitas dificuldades, porque quando o prefeito assume, tem muitos a fazer, tem muito o que fazer. Eu acredito, eu penso assim, sei como é que é o trabalho de um prefeito. Quando quer trabalhar, como é o caso de Libório. E lá, eu estou falando, não é o corpo a corpo, mas o prefeito deveria ter interagido mais no rádio. Lá tinha uma rádio, eu acho que ainda tem essa rádio lá, né? Eu não sei nem se tem mais a rádio. Tem uma rádio nos meios de comunicação na internet, para esclarecer, mas não, ele não dá atenção a ninguém, né? O negócio dele é só ali e as pessoas ficam muitas vezes até sem entender. Eu queria saber de você o seguinte,
Como é que você que tem trabalhado muito na saúde? Você perdeu as eleições na eleição passada e continuou trabalhando. Você que se dedica muito à saúde. Como é que está a saúde realmente lá de Tarrafas, do povo de Tarrafas? Jocélio, eu vou transmitir aqui o que eu sinto na pele, né, que eu uso o sistema público de saúde, e o que a população de Tarrafas sente no dia a dia. O sistema de saúde de Tarrafas é altamente sucateado. Seria bom que hoje a gente estivesse dizendo aqui o contrário, né? Que estava bom e que a gente... Mas é altamente sucateado. São 4 postos de saúde que tem no nosso município, 3 na zona rural e 1 na sede. Os 3 da zona rural, nenhum está em funcionamento. Nenhum se encontra em funcionamento. Funciona numa casa, alugada lá, jogada, que não tem um mínimo de condição de funcionar. Mas esses postos, me parece, passaram por uma reforma, ainda não concluíram? Não, José, ele está com mais de um ano. Inclusive, eu fiz uma pequena pesquisa antes de vir para cá, ainda no Portal da Transparência, para olhar, conferir. Quem está dizendo não sou eu, o Portal da Transparência. R$ 900 mil para essa pequena reforma. E fecharam esses postos de saúde para essa reforma há mais de um ano. Além desse dinheiro que pegaram dessa reforma, que é um dinheiro público, né, deixaram a população no prejuízo de um atendimento odontológico, do atendimento médico mais humanizado, de um medicamento lá no posto, porque não tem medicamento nenhum, chega a faltar até antipirona. Eu tenho relatos e chega denúncias de pessoas dizendo que até o material de limpeza, quem fica internado no hospital, a pessoa leva lá, ou o próprio paciente que está internado tem que comprar, está internado lá, mas lá está só internado, só tem um soro, mas tem que comprar uma dipirona, tem que comprar um medicamento, tudo isso tem que ser comprado. E isso, no papel, é diferente, é totalmente diferente. Tem as licitações milionárias, tem tudo isso que é totalmente diferente quando você vai ver no papel. Mas na prática, no dia a dia, o povo sofre a falta de transporte da saúde, Jocélio, até mesmo para tratamento de câncer, de hemodiálise. Já chegou pessoas que a gente vê e pede que os vereadores, que a oposição consciente, equilibre a gestão. Se for uma gestão inteligente, aproveita muito disso. E a gente tem batido muito, tem cobrado muito, tem buscado isso aí e nunca se aperfeiçoaram, nunca se adequaram, nunca arrumaram, como se diz. Nunca arrumaram a casa. Mesmo a gente cobrando, batendo, mostrando nas redes sociais e tudo. Mas já chega a faltar por várias vezes transporte da saúde para pessoas de tratamento de câncer. Já chegou a faltar por várias vezes transporte da saúde para pessoas de tratamento de hemodiálise. E outras pessoas que vão para Fortaleza com criança lá para um tratamento no hospital do coração, sei lá, lá em Fortaleza, eles mandam num ônibus lá de Cariús para lá e deixar a pessoa com a criança lá na praça em Cariús, até amanhecer o dia, na chuva, sozinho. Já aconteceu várias vezes isso aí. Então, assim, é só um pequeno resumo. Falta transporte, falta medicamento. Falta tudo. Um pequeno exame de sangue, dos mais solicitados, que é um exame de rotina, não tem. Entendeu, José? Lá em Tarrafas não tem um exame de ultrassom, não tem um exame de raio-x, não tem nada. Não tem nada nessa questão da saúde, não tem nada. Ô, Eronildo. A culpa, mas já deixando aqui uma coisa, José, que a culpa de tudo isso não é dos funcionários lá, do médico, da técnica de enfermagem, da enfermeira. Não. Porque, às vezes, eu costumo dizer que um carpinteiro ele não faz um balcão bonito desse aqui sem o material. Sem a ferramenta. Ele tem que ter a ferramenta. Então, tem pessoas competentes lá, funcionários competentes lá, com certeza tem. Médicos, enfermeiros, técnicos de enfermagem, mas não tem o material para que eles trabalhem, não tem insumos, falta da parte da administração pública. Isso aí falta. Eles deixam a desejar em tudo, principalmente nessa área tão carente que é a saúde de Tarrafa. Eu vi um contrato milionário de um consórcio
E eu analisando, inclusive tem denúncias do Ministério Público sobre esse consórcio de saúde, que estava em Tarrafas, eu não sei se ainda está, que era milhões de reais que foi entregue a esse consórcio. E segundo o que a gente tem como denúncia, fatos, é de que era repassado um valor X de pagamento para o consórcio, pagamento funcionário, e os funcionários tinham outro valor para receber. Quer dizer, na folha se pagava X, mas o funcionário recebia X. Enfim, e aí a denúncia de desvio de recursos muito grande nesse contrato desse consórcio. Também o atraso dos funcionários, tanto da saúde como também de outros servidores. Isso, tudo isso levou aí uma situação muito difícil lá para a Tarrafa. Você poderia confirmar isso? Jocélio, o que a gente escuta, isso aí, sobre isso aí, a justiça está apurando, né? Sim. Sobre essa questão do consórcio desse instituto, que supostamente eles eram um contrato, um exemplo, contrato que o seu salário era 4 mil e receberia 2 mil, né? Isso aí a justiça está apurando e eles vão averiguar bem direitinho, e creio que isso aí vai ter respingo, porque eu acredito muito na justiça. E essas coisas aí, desse consórcio, atraso de pagamentos, atraso de funcionários, eu até hoje ainda um pessoal de outros setores, do pessoal da saúde, eu não sei se ainda estão em atraso, eu não posso te falar isso. Mas de outros setores, inclusive hoje eu vim aí um rapaz que toca na banda de músico lá, que até o maestro Luizão, que é daqui, saiu lá. Saiu porque não pagaram aí. Diz que está com 7 meses sem receber. Falou que está com 7 meses sem receber. É assim, uma falta de respeito muito grande com o servidor, né? Já tem a falta de respeito com a população e a falta de respeito com o servidor público. Que o servidor público, sem o incentivo, sem o seu salário, ele não vai trabalhar, ele não vai ter estímulo para trabalhar. Não tem estímulo, porque ali vai atrasar a sua conta de água, de luz, o seu aluguel, a sua conta no mercantil, na bodega, como diz o povo, e você acaba desestimulando de trabalhar. Não faz um trabalho com muito esforço, né? Eu acho que esse desgaste, esse desmande que tem aí, vai ter um desfecho muito... Para eles não vai ser muito bom, não. Porque tem essas denúncias na justiça, que a justiça está apurando. São muitas. Esse daí é uma que apura lá, mas tem outras suspeitas de desvio. Teve aquele 11 milhões, né, dos resíduos sólidos lá, um suposto desvio lá de 11 milhões de reais. Teve várias coisas que estão denunciadas, que o Ministério Público, quem está dizendo, não sou eu, não. Isso aí quem diz é a Justiça, a própria Justiça, que você até divulgou aqui. Está lá. O próprio Ministério Público divulgou, está lá nas páginas do MPCE, que vários desvios supostos desvios de verbas. É. Né? E eu vejo lá em Tarrafas muitas pessoas ficarem ricas, assim, que eu fico até assombrado com a riqueza de muitas pessoas que estão ligadas aí à prefeitura. Eu vou citar nomes, né? E esses recursos, na verdade, que são desviados e que a justiça vai apurar, no fim vai saber para onde é que foi. Porque tem as licitações... Tá certo? Que são realizadas, todo mundo sabe, que eu digo sempre aqui, que o dinheiro do povo sai pelo ralo das licitações, todo o dinheiro que é desviado está no ralo das licitações. Então, quer fechar o desvio de recurso público da roubalheira, feche o ralo, a justiça fecha o ralo das licitações, que é lá onde mora o perigo. E a gente observa que lá em Tarrafas tem muita gente que está milionária, né?
cidade daquele tamanho com pessoas milionárias e pessoas que a gente sabe que trabalham na prefeitura. Você queria falar alguma coisa sobre isso? Josélio, é só pegando aí esse gancho aí. Tem pessoas que a gente sabe, não é desmerecendo ninguém, mas tem pessoas que a gente sabe que nunca trabalhou para comprar um pão, que é 50 centavos, essa pessoa nunca trabalhou um dia para dizer assim, se eu for comer um pão que eu comprei com meu suor, com meu trabalho, com minha dignidade, a gente sabe que tem desses nessa situação, que nunca trabalhou para comprar um pão na vida e hoje enriqueceu. Um enriquecimento, supostamente, estranho, né? É estranho, né? Então, mas eles usam a prefeitura como se fosse um bem próprio, uma empresa privada, uma empresa particular. E pegam essas licitações, que você está falando dessas licitações, e colocam valores absurdos que eu acho que dá, que tem certeza que dá, para fazer com valores aí de 30%, 40% desses valores que tem no contrato. Por exemplo, uma empresa do lixo, do lixo que se diz lá em Tarrafos, que é o recolhimento dos resíduos sólidos. Inclusive ficou parado uns dias. Foi. Né? Todo mês para. Quase todo mês para, por questão de atraso. Aí tem a greve dos garis. Os garis, né? E para. Rosselio, mais de 1 milhão por mês. No último contrato que eu vi lá, estava em torno de 182 mil. Em torno de 182 mil, se eu não me engano, mensal. 182, coleta de lixo. A coleta de resíduos sólidos. Por que que eles não contratam? Por que se não se pode contratar direto por a prefeitura? Pode contratar, cortar esses gastos, entendeu? Lá, se é para beneficiar a população, pode. Mas preferem... Se abre um buraco no calçamento... Não manda a pessoa ir lá, uma pessoa contratada pela prefeitura ir lá e tampar o buraco, não. Esperam que é para fazer uma dispensa de licitação, uma licitação, para ir lá tampar aqueles buracos. Espera estragar, acabar com o calçamento. Entendeu? É assim que rola. A situação é essa. E os que é para serem beneficiados, na verdade... Heronildo, interrompendo você, só o orçamento do município, eu acho que no município da Rafa, anual, passa de 60 milhões, não passa? Josélio, não... Eu não sei exatamente o valor do orçamento. Qual o último orçamento que foi aprovado? Tu está lembrado? Não estou lembrado. Desse ano agora eu não... Mas passa de 60? Não, acho que não chega a 60, não. Mas a 50 e tantos? Mas é muito dinheiro, 50 e tantos, 50 milhões? Eu estava fazendo umas pesquisas, lá só para... Em termos desses contratos aí. E vendo essa questão, que onde despeja, como você disse aí, para o ralo, sai justamente por aí. Porque tem para onde, tem como economizar, tem como beneficiar o povo de uma forma direta, né, beneficiar o povo sem que seja absurdo de dinheiro colocado lá para desviar o bolso de ninguém. Isso aí tem, se quiser tem. Mas eles usam a prefeitura, como eu... Concluindo aqui, meu raciocínio, usam a prefeitura como se fosse uma empresa privada deles. Usam a prefeitura para enriquecer, não é para beneficiar o povo. Então, deixa isso aí, Josélio. Essa questão aí é ativamente de pessoas que vêm, se aventura nisso aí, a vir sem pensar nada, sem pensar no povo, sem nunca ter... se doado nada por Tarrafas, sem nunca ter participado de nenhum momento da história de Tarrafas, das dificuldades do povo, né, de absolutamente nada que beneficie ao nosso município. Se aventurar a vir e dizer que é pré-candidato ou isso ou aquilo, e que tem dinheiro, e por dinheiro, a troca disso e daquilo, vai entrar na política, a troca disso e daquilo. Mas visando não beneficiar o povo, e sim a prefeitura para beneficiar ele e a família e enriquecer, se já que é rico, enriquecer ainda mais. Eu quero aqui voltar a falar sobre a questão do orçamento. Aqui o orçamento de Assaré, o orçamento anual de Assaré, parece que chegou a 90 milhões.
Eu acho que você está enganado. Eu acho que Tarrafas deve ter aí em torno de 60 milhões a 60 e poucos milhões. Então, Tarrafas deve estar aí em torno disso aí, de 60 milhões, o orçamento anual. Isso não, eu quero esclarecer que isso não significa que, se foi aprovado um orçamento de 60 milhões para o ano, não significa dizer que o prefeito recebeu e vai gastar esses 60 milhões, tá certo? Mas é uma aproximação. Tá bom? É uma aproximação. Já que você entrou aí na questão da... Tem alguma pergunta aí, Anderson? Tem alguma pergunta? Então, meu filho, é só falar. Oi, tem pergunta. Falei, não falei? Vai. Pois é. Não é bem... É um comentário e depois uma pergunta. A Natália Santos, ela diz, as crianças que faz tratamento em Iguatu, na APAI, estão sem transporte para, infelizmente, essa semana... Meu filho perdeu a terapia porque não tinha carro. Isso, eu acho que, se eu não me engano, são de crianças autistas, né? E com a falta também corre isso de perder até vaga lá. O José Villanova está aqui. Boa tarde. Pergunta ao nosso amigo Aeronildes o que ele acha de um pré-candidato que não mora em nosso município, não tem serviço prestado e ainda vem como se fosse representante do povo. É uma pergunta do José Villanova para você. Pronto. Pode responder aí, o Aeronildes. Primeiramente, sobre a questão aí que a Natália comentou, Jocélia, é muito preocupante. A questão dessas crianças autistas, que eu acho que em Tarrafas tem mais de 100 já catalogados, existe, né, que fazem o acompanhamento. Sim. As mães têm que ir pagando do bolso, pagando Topic, né, por falta de transporte. Tem que ir para a policlínica 2, 3 vezes por semana, pagando do bolso, pagando as Topic, pegando Topic. Para Iguatu, é? Para a policlínica do Crato. Do Crato. É, só algumas pessoas, algumas crianças que tiveram a sorte de pegar umas vagas na APAI de Iguatu. Ah. Mesmo assim, também falta o transporte. Sim. Também falta o transporte. E essas crianças deveriam ter o atendimento aqui em Tarrafas, né? Ou pelo menos o transporte digno, um transporte de qualidade, para carregar elas com dignidade, com segurança, né? Você pegar um filho seu que tem esses aspectos e tem todo esse transtorno de levar e trazer tudo 2, 3 vezes por semana, e ainda ir pegando, como se diz, baldeação. Pega uma Topic aqui, pega outra para voltar de lá para cá, e gastando do bolso, às vezes, sem ter uma pessoa que vive de um Bolsa Família, e tudo isso é muito complicado. Essa situação eu acompanho de perto também. Isso é mais uma da questão que falta de atendimento. Pai faz parte de saúde, assistência social... De tudo isso, né, Jocélio? É um abandono total. E essa questão aí que o nosso amigo José Villanova falou, meu amigo José Villanova, o que eu acho é o que eu comentei aqui agora há pouco. São pessoas que se aventuram e querem. São pessoas que se aventuram e querem desmoralizar o povo de Tarrafas, entendeu? Aí querem desmoralizar o povo de Tarrafas, dizendo que o povo de Tarrafas serão vendidos. Né? E eu creio que não. Eu creio que dessa forma não é forma de fazer política, Jocélio. Não é forma de entrar, de chegar... Não estão querendo cuidar do povo, essa forma que ele comentou aí. Eu acho que a responsabilidade não é chegar e dar... tanto a fulano, tanto a cicrano, fazer um açude para fulano, fazer esse tipo de coisa, aí não é quem quer cuidar do povo, não. Porque por campanhas com gastos exorbitantes é que chega a situação que Tarrafas está hoje. Né? Tarrafas está hoje numa situação como essa é porque querem ganhar o poder a qualquer custo. Querem ganhar o poder a qualquer custo. Eu acho que pessoas que querem ganhar o poder a qualquer custo não têm vontade nem vocação de fazer o bem por a população, não. Eu acho que eles querem fazer o bem a si próprio, a sua própria família, e enriquecimento próprio e talvez ilícito mesmo. Né? Eu tenho dito o seguinte, ontem eu vi uma... Enquanto o Aeronildo bebe água, vou fazer um comentário aqui. Eu quero dizer a vocês que eu converso muito, porque aqui não é uma entrevista, é um bate-papo. Tem muita gente, Jocélio, você tem que perguntar mais o entrevistado. Não, aqui não é entrevista, aqui é um bate-papo, é uma conversa. Então, assim, eu lá no São Bento, na Paraíba, eu vi uma matéria, um vídeo,
uma reportagem, e repercutiu aí no Ceará inteiro, no Nordeste inteiro, no Brasil, de um candidato vice-prefeito rematou um bolo por 100 mil reais no leilão. 100 mil reais. Eu achei até bom, porque vai para a igreja. Se o padre souber fazer direitinho, dá para fazer muita coisa. Dá para reformar. Mas isso não é forma de se fazer política. Acabou. Eu acho que acabou. Eu tenho dito que, para você ser um candidato a prefeito, você tem que ser, se você é oposição, você tem que trabalhar. O prefeito assumiu, ele assume também o papel de oposição, assim como você fez. Eu dei um exemplo aqui outro dia, seu, que você perdeu as eleições, né? Por 200 votos, e continuou trabalhando. No outro dia, você já estava trabalhando, né? Até ganhou um carro para poder trabalhar na saúde. Eu estive lá fazendo essa matéria. Então, você continua firme e forte nos quatro, nos três anos, sendo realmente opositor. Agora, não dá para entender como é que tem gente que quer ser candidato, tá certo? E se diz o seguinte: não, eu vou para Tarrafas, ou vou para o Assaré, ou vou para Cariús, ou qualquer outra cidade, vou me abancar lá e serei candidato, né? Sabendo que já tem tempo que não vai lá naquela cidade. E aí, de repente, diz: mas eu tenho dinheiro. Eu tenho dinheiro. O dinheiro é importante, você tem que ter dinheiro. Eu digo sempre que para o Heronildes, ele vai ter que arranjar dinheiro para gastar com gasolina, vai ter dinheiro para gastar com seu material, retrato, essas coisas, né? Tem que, é o apoio logístico, né? Mas vai, eu tenho dinheiro para comprar qualquer um. Aí eu acho que isso aí não surte efeito. Eu acho que não. Jocélio, os boatos que correm, as conversas de rua, né? É que é 45 mil reais para uma pessoa, é 200 mil para uma liderança, é tipo assim, a questão dessa nova via política que se diz lá em Tarrafas é mais ou menos assim. Mas eu quero dizer aqui que Tarrafas, o povo de Tarrafas, tem pessoas dignas, pessoas de respeito, pessoas que acreditam numa Tarrafas melhor, e que pessoas que têm dignidade e respeito, que não são mercadorias, não, entendeu? E que tem provas disso já em Tarrafas, que já chegou candidatos a vereadores lá em eleições passadas, gastar uma eleição mais ou menos aí em 2012, que eu me recorde bem, gastou 350 mil reais na época e não chegou a ser eleito, não. Que hoje, corrigindo hoje, eu acho que dá mais ou menos 1 milhão e 200 mil, 1 milhão e meio. Lembro, eu sei quem foi essa liderança lá. Então, Jocélio, isso já prova. O povo tem responsabilidade, o povo tem dignidade. Ninguém compra a dignidade do povo, não. Não, né? Não. Essa velha prática política aí, além de ser ilegal, de já antecipar as eleições, que fazem campanha, estão fazendo campanha, não é pré-campanha. Pré-campanha é uma coisa. É visitar, é ouvir, é tempo de ouvir. Até porque não é tempo de campanha, porque eu não posso dizer, nem ele, nem fulano, pode dizer que é candidato. Candidato não, só é... candidatura, é. Candidato só é quando você registra as candidaturas, quando tem todo um processo para ser registrado, ser aprovado. Aí é que pode se dizer que é um candidato. Até então é pré. Até então é pré. Não pode ser pedido voto, tem que respeitar as leis, respeitar as datas, os tempos. E lá não tem essa questão de respeito de nada, não. É pedindo voto mesmo, é tentando comprar a dignidade das pessoas, eu ouvi, fazendo esse tipo de coisa. Eu ouvi e recebi informações, e se for o caso precisar aí de provas, eu tenho, porque eu tenho áudios, né? Eu tenho áudios de que chegaram na casa de uma liderança, de uma grande liderança, lá no município de Tarrafas, e disseram: rapaz, nós precisamos do seu apoio. E você falou em 200 mil, realmente foi esse valor que me falaram. 200 mil. E essa pessoa, essa liderança disse: olha, é o seguinte, se eu tivesse intenção de deixar a vida pública, eu poderia até pegar esses 200 mil. Mas como eu não tenho intenção de deixar a vida pública, eu vou continuar com o Aaron Nils nessa pré-campanha dele e não vou aceitar. E não aceitou. Isso foi várias lideranças que foram e deram o não a essas pessoas. Eu queria saber de você
Se você, já que você disse que tem como, a pré-candidatura, não é candidatura, não é tempo de fazer uma campanha eleitoral, sim uma pré-campanha, tá certo? Que é muito diferente da campanha eleitoral. Muito, muito diferente. E vocês, aliados da sua aliança, do seu grupo, não tem como ver e denunciar, tem que denunciar esse tipo de coisa, isso é um absurdo um negócio desse. É, Jocélio, aí a gente... Ou você prefere deixar, porque tem muita gente também dizendo, não, nós vamos pegar e não vamos, né? Tem muita gente bem dizendo isso. É, eu prefiro deixar eles lá à vontade, porque eu sei, o povo de Tarrafas não é bobo, ninguém engana o povo de Tarrafas, né? Ninguém vai enganar o povo, não. O povo já foi enganado várias vezes, por várias vezes foram enganados, por várias vezes tentaram iludir o povo, iludiram, na verdade, mas o povo de Tarrafas estão sofrido. O povo de Tarrafas estão até com medo desse tipo de coisa. Deixa à vontade lá. Tem uma pergunta aí, que o Anderson Rodrigues está na ponta da agulha. Pronto, é verdade. A Beatriz Oliveira, ela está aqui no YouTube participando com a gente, ela diz, boa tarde. Aeronildo, gostaria de saber qual o seu posicionamento se assumir a candidatura a respeito dos funcionários fantasmas que têm carteiras assinadas e não comparecem no serviço. Qual aí, o que é que você pretende fazer? Você responde já, porque Pronto. Nós vamos entrar nesse bloco, grava essa pergunta, porque é muito interessante, que nós vamos voltar no próximo bloco falando sobre as suas propostas, evidentemente. Nós estamos falando aqui da gestão, falando das pré-candidaturas, mas depois nós vamos saber o que é que o Aeronildo pretende, né? Para, se caso, chegar a ser prefeito de Tarrafas. Pois tem mais uma? Tem mais uma aqui, o Emerson Rodrigues, amigo meu, caba bom. Ele diz, Aeronildes, único pré-candidato à oposição da história de Tarrafas, que se manteve firme na oposição após uma derrota. Fale um pouco desse desafio, que não é nada fácil. Aí você já pode responder. Por quê? Porque nós estamos ainda dentro, né? Porque no final eu quero deixar das suas propostas, para resolver toda essa problemática que está acontecendo lá em Tarrafas. Responde essa pergunta aí, segunda. Jocélio, e ao Emerson, né? E a toda a população de Tarrafas, eu quero dizer que é uma missão árdua e de grande responsabilidade, Jocélio, estar à frente de uma oposição. Veja você sendo o escudo de um povo, você estando na frente ali, recebendo todas as pancadas, todas as balas atiradas, né, e tudo. Você tendo a sua vida pessoal sendo doada, eu dou o mais precioso do ser humano. Eu acho que se eu lhe perguntasse, talvez você dissesse fosse outras coisas, mas eu acho que, para mim, o mais importante de uma pessoa é o tempo, que não se recupera. Né? E eu dou o meu tempo, doei todo esse tempo, me dediquei a cuidar das pessoas, a lutar junto com as pessoas, estar lado a lado com o povo de Tarrafas. E é uma missão árdua. Críticas, perseguições, tudo que você imaginar, lhe abala totalmente. Se você não tiver um psicológico forte, não vai não, viu? Eu entendo, até entendi porque é que muitos se rendem, mas muitos se rendem justamente por isso, por as tentações, né, que vêm. Para as tentações, porque se você não tiver um propósito, se você não tiver um foco, se você desviar o foco, você jamais chega ao objetivo. O objetivo que eu quero falar, Jocélio, não é chegar numa campanha e ser eleito, não. O objetivo que eu quero falar é seguir junto, lado a lado com o povo, sem trair o povo, sem trair a confiança dos que confiam na gente. E eu segui todo esse tempo. Tiveram muitos altos e baixos. Não foi fácil, Emerson. Mas hoje eu posso dizer que os 4 anos de oposição, a gente venceu. Essa batalha a gente venceu até hoje. Os 4 anos de oposição, uma frente da oposição, a gente venceu. Venceu essa luta. Porque agora se iniciou uma pré-campanha, depois vai iniciar uma campanha e já é um novo ciclo, né? Mas nunca deixei o povo abandonado, como aconteceu com várias e várias outras pessoas, como é o que o povo diz. Hoje está passando pessoas na minha porta, fazendo campanhas antecipadas,
dizendo que fulano de tal é bom e que tem dinheiro, que tem isso e aquilo outro, mas são pessoas que traíram o povo de Tarrafas. Pessoas que venderam mandato, pessoas que venderam a oposição, pessoas que fizeram isso, fizeram aquilo. Então, eu tenho isso e tenho essa gratidão ao povo, e o povo tem essa gratidão a mim de eu ter ficado lado a lado com o povo. Tá certo. Olha, daqui a pouquinho eu vou falar sobre a sua aliança, os seus aliados, né? Como é que estão. Porque eu quero falar da Casa dos Aposentados. A Casa dos Aposentados, você encontra uma variedade de produtos. Olha, atenção. Você encontra na Casa dos Aposentados mochila escolar. Você pode encontrar a mochila escolar mais barata da região para o seu filho. Quando for comprar mochila escolar, passe na Casa dos Aposentados. Cadernos escolares. Olha, cadernos de 15 matérias, caderno show, por apenas R$ 25,00. R$ 25,00 o caderno de 15 matérias e R$ 35,00 o caderno de 40 matérias. Muitos outros produtos que só você vindo na Casa dos Aposentados para conferir. Quero também falar da Inove Motopeças, que está lá com uma promoção sensacional. Cuida, você que é motoqueiro, leve a sua moto para fazer revisão, para consertar, tá certo? Acessórios e tudo mais, é na Inove Motopeças. E agora com mais um mecânico para dar agilidade no seu serviço. E mandar um abraço aí para todo o pessoal da Biofarma aqui em Açaré. Muito bem, olha, Aeronews, evidentemente trabalhou esse tempo todo e agora está articulando alianças, você conseguiu formar uma aliança muito forte. Tem gente que fica com raiva de mim, né? Quando eu falo nas lideranças que têm voto lá em Tarrafas. Eu digo que eu sei quem é que tem voto lá em Tarrafas. Quem tem voto e que tem prestígio. É que tem amizade, que tem serviço prestado, né? Não é porque tem voto que compra os votos, não. Tá? É quem tem voto lá realmente... para poder dizer assim, eu posso ser candidato, eu posso apoiar. E você hoje está com uma aliança muito forte. Eu queria que você me confirmasse. O Antônio Zé Alves é uma grande liderança, meu amigo, gente fina, deve estar escutando o nosso programa, está com você, recebeu proposta de outros candidatos e não foi. Tem também o Neto, né? O Neto que é uma das maiores lideranças, Neto Alcântara, uma das maiores lideranças. Lá de Tarrafas, o Neto Alcântara, que já foi prefeito, Gileuda já foi prefeito, Neto e Gileuda, praticamente a família, só não o Emilson, né, que o Emilson disse que não vai ficar nesse grupo, pelo menos foi o que ele falou, vai decidir em março, eu não sei se em março ele vai decidir, mas a família todinha, o restante da família Alcântara, está todo mundo com você. E o Neto Alcântara é um das lideranças que realmente tem voto lá, né? Também tem o neto do Chiquinho, que é o presidente da Câmara, que também é uma grande liderança, a Francisca Reis, e os vereadores Bogó, os vereadores Laércio, os vereadores Tico Batista, né? Se eu me esqueci de algum, você me fala. Todas essas pessoas estão com você, tem mais alguma liderança com você? Sim. Jocélio, hoje eu posso dizer que estou lisonjeado, eu me sinto prestigiado demais, feliz demais de ter essas lideranças, grandes lideranças, como você falou, que são pessoas que têm posicionamento firmes, que nunca abandonaram Tarrafas, né, e que se importam também com Tarrafas. Tem no momento certo, no momento que vê que tá, o foco está desviando para caminhos sinuosos, tortuosos, como se diz, eles procuram o lugar certo para trabalhar e desenvolver Tarrafas. Essas lideranças que estão com a gente, você falou aí, ainda esqueceu de alguns. Sim, os vereadores estão comigo, está o Tico Batista, o Laércio, Pogó, Alane Arraes. Alane Arraes, esqueci, porque eu falei Francisca Arraes. E o neto do Chiquinho. Sim. Também a ex-prefeita Gisleuda, o ex-prefeito Neto Alcântara.
essas grandes lideranças com a gente. O Elmano também, né? Que ia ser, quero mandar um abraço. Ia ser o pré-candidato. Isso. E está com a gente também. E também Francisca Reis, como você já citou aí, grande liderança. Francisca já era com a gente. Sim. E continuou, né? E o Tunes também, o ex-vereador Tunes, continua com a gente. Tem hoje os pré-candidatos também, que foram, que estão com a gente também, o Cícero Márcio, o Tasso Pereira, que é outro novo pré-candidato. E o Antônio Alves, como você citou aí também, sim, grande liderança. Sim. O Antônio Alves continua com a gente. Não, ainda não decidiu sobre candidatura dele, se pré-candidatura dele, se vai ser pré-candidato ou não. Ele não decidiu se é pré-candidato, mas está vendo aí, analisando a pré-candidatura dele, mas está com a gente. Tem outros pré-candidatos novatos também que vão se lançar a pré-candidatura, né? Vão aparecer novos pré-candidatos que pediram preferência no nosso grupo e que vão aparecer. Aí brevemente a gente vai divulgar. Enfim, é um grupo grande, um grupo de pessoas potentes, fortes, e que tem respaldo de chegar nas casas das famílias de Tarrafas, entendeu? Com respeito, dignidade, e visitar a todos. Tá certo, é um grupo bastante forte, né? Eu vou fazer o seguinte, eu vou para os nossos patrocinadores, senão o bicho pega para o meu lado, né, Anderson? Se não botar os cabas para... A gente não mandar os recados aqui, nós estamos lascados, viu? Depois que o Heronildo sair daqui, o pessoal vai dizer, rapaz, me diga uma coisa, só Heronildo. Eu volto já, os nossos patrocinadores culturais, daqui a pouquinho você vai responder aquela pergunta, já está separada aí, ou antes a pergunta e outras perguntas também aqui no programa. Eu volto já. Muito bem, estamos de volta com o programa Fique Sabendo de Tudo. Para você que chegou agora, estamos conversando aqui com o pré-candidato a prefeito de Tarrafas, o ex-vereador Heronildo. E eu queria que o vereador Heronildo já respondesse aí as perguntas. Qual foi a pergunta, para relembrá-lo? Tem um, se tiver mais pergunta, arrocha aí, para ver que a gente atender todo mundo aí, né? Ele ainda vai caçar. Eu queria aqui mandar um abraço para todo o pessoal lá em Antonina do Norte, né? Um alusão aí ao prefeito Antônio Filho, que inaugurou uma praça, mais uma praça show lá no Tabuleiro dos Mendes, meu filho. Praça lá é primeira, viu? Praça muito bonita, tá? Um abraço a todos lá aí do Tabuleiro dos Mendes também, que é uma sintonia total. Pois não, antes, diz pronto. Lá. Pronto, agora eu estou com voz. Beatriz Oliveira, ela perguntou... boa tarde, Heronildo. Gostaria de saber qual o seu posicionamento se assumir a candidatura a respeito dos funcionários fantasmas que têm carteiras assinadas e não comparecem no serviço. Tem outras aqui, deixa eu ver aqui. Muitas pessoas também pedindo aí que ele apresentasse as propostas, né? Eu acho que a intenção nesse segundo bloco é essa. Olha, o segundo bloco, nós não vamos falar diretamente em propostas, até porque ele é um pré-candidato. E nós vamos deixar as propostas para quando ele registrar a sua candidatura. Entendeu? E nós vamos tentar até fazer um debate aqui e tal. Fica tá? Bom. Porque quando registrar, vamos deixar. Vamos responder essa primeira aí, sobre os funcionários fantasma. Deixa eu deixar, né? Outra. Pode aqui, ser? Né? Responde aí, que já é uma proposta para... Aliás, uma pré-proposta, vamos dizer assim, né? Tem outra aqui, aí você já pode tirar direto aí. O Gustavo Macedo. Ele diz, boa tarde, qual a moral dele estar falando do gestor, se lutou e apoiou para colocar o próprio no poder? Se na época tinha outro candidato, o Cláudio Germano, que era mais importante para a mudança de Tarrafas. O Gustavo Macedo, ele pediu, coloque aí minha pergunta que nós bota na hora, viu? Pronto, então tá aí, só responder. Tá ligado? Voltando aqui novamente, responder primeiro a de Beatriz, né? Sobre propostas, Jocélio, eu quero que o povo entenda que aqui não posso estar falando de propostas, porque não é uma candidatura, é uma pré-candidatura, não sou candidato, sou pré-candidato. Seria uma antecipação de campanha, isso é ilegal, né, se falar em propostas de campanha por uma época dessa, mas quando chegar, mas tenho bons planos para Tarrafas, e no tempo certo a gente vai explanar. Se Deus quiser. Mas respondendo essa pergunta de Beatriz,
Eu só quero dizer que isso aí se chama privilégios, né? Funcionários fantasmas, pessoas que ganham sem trabalhar, né? Não deixa de ser também uma fraude. E esse tipo de coisa hoje não cabe mais na política. Na política de hoje não cabe mais isso, Jocélio. Cabe alguém trabalhar e receber o seu salário com dignidade, receber por o que você trabalhou. Até porque quem paga essa conta aí não é o prefeito, não é o deputado, não é o vereador. Isso aí quem paga são o povo, quem paga é a população. Isso aí garanto como não é da vontade da maioria da população acontecer esse tipo de coisa em Tarrafas, acontecer esse tipo de coisa na administração pública. Então, isso com certeza, Beatriz, isso aí é não só em Tarrafas, ou em qualquer lugar do Brasil, em qualquer lugar de gestão pública, isso aí tem que ser acabado, banalizado, tirado disso aí, porque isso aí não deixa de ser corrupção. É corrupção, sim. Bom, tem a outra pergunta, é do Macedo, como é? Gustavo Macedo. Pronto, eu vi aí que o rapaz perguntou aí que tinha outra pessoa para me apoiar e eu apoiei o prefeito. Isso há 8 anos atrás. Apoiei, trabalhei, fui candidato a vereador na época na chapa do prefeito. Acreditei no prefeito, assim como não acreditava no outro que ele citou o nome aí, que eu não acreditava, até porque depois ele fez o que fez, né? Foi acreditar na administração do prefeito. Eu saí da administração do prefeito, lutei, batalhei, ajudei a colocar ele na prefeitura, e por ver que a administração era sinuosa, era praticamente paritária à administração passada, que eu lutava contra, eu era opositor, eu saí nos primeiros meses, Jocélio. Eu desmembrei, desliguei da administração do atual prefeito. Sou testemunho disso. Nos primeiros meses. Sou testemunho disso. E fui eu, como vereador, na época, que eu comecei a cobrar na Câmara e queria tampar a minha voz, parar a minha voz. Eu disse aqui, perguntou de que lado eu era o vereador. Eu disse, sou do lado do povo, aqui eu tenho um lado. Meu lado é o povo, quem paga meu salário é o povo, eu vou lutar por o povo. Se vocês trabalhar direito, trabalhar na linha, fizer por o povo, eu estou do lado de vocês, mas se não fizer por o povo, estou fora. E saí no primeiro ano de mandato do prefeito, me afastei no primeiro ano de mandato do prefeito, rompi com eles. Eles diziam que da forma que eu trabalhava, eu queria ser um prefeito, naquela época, e me despertou isso aí. Me despertou que eu não apoiava aquele sistema político que tinha em Tarrafas, naquele momento. Eu não acreditava naquele pré-candidato que estava lá também. Isso eu deixo isso com todas as... Eu não tenho medo de explanar isso aqui. E tanto é que, quando eu saí de lá, com poucos tempos, ele foi para o lado de lá. Propostas, e ele foi para lá. Entendeu? E eu continuei lutando, oposição, eu poderia muito bem, veio muitas propostas para mim voltar, depois disputei uma eleição, veio propostas para mim voltar para o lado de lá de novo, e eu nunca aderi isso aí não, porque eu sempre tive um lado, eu sempre tive um posicionamento, meu lado foi o povo e sempre vai ser o povo. Só para resumir aí o que o ex-vereador Eronildo de pré-candidato falou, é o seguinte: muitas vezes você vota num candidato e se arrepende de ter votado, isso é muito natural, né? Eu mesmo já votei em candidato que eu me arrependi. Teve um candidato a deputado estadual que eu votei nele, e ele sem fazer nada. E aí eu fui lá na Assembleia e eu me encontrei com ele no corredor da Assembleia. E aí ele disse, opa, rapaz, para onde você vai? Eu já estava com outro deputado, né? Aí eu disse, não, eu vou aqui no gabinete do meu deputado. Ele disse, e seu deputado não sou eu, não? Ele disse, foi. Foi, mas não é mais. Então, a gente se arrepende, né? A gente se arrepende mesmo, porque às vezes a gente vota pensando uma coisa e é outra, né? Jocélio, só um pouco. É porque no início, aí, eu só respondendo um pouquinho mais esse cidadão aí, eu sempre nunca gostei de injustiças. E como tive lá como vereador, eu via coisas lá de mandar cortar a Bolsa Família de pessoas, entendeu? De bloquear passagens de pessoas no transporte da saúde, passagem de pacientes até para tratamento de câncer. E eu fui em cima disso aí. Aí eu nunca tive uma briga pessoal com o atual prefeito, eu não tenho rixa pessoal com ele, divergência pessoal com ninguém. Eu deixo bem claro que não tem divergência pessoal com ninguém. A minha divergência é política, é desses desmandes que tem com a saúde pública, com a gestão pública, com os direitos do povo. Isso aí é o que eu tenho de divergente. Tá certo. Eu quero aqui
falar um assunto, entrar num assunto que me cobraram numa conversa. Eu dizendo, olha, falando sobre tarrafas. E uma pessoa me diz, Jocélio, mas o Aeronildes até agora não apresentou nenhuma proposta de governo, de como ele vai fazer. Olha, eu acho que as propostas de governo, como bem disse o Aeronildes, ela é para ser feita no decorrer da campanha eleitoral, em debates. Eu acredito, eu vou fazer uma pergunta aqui ao Aeronildes, eu acredito que ele vá lançar até vamos dizer assim, propostas, né? Como é que você diz? Um plano de governo. Vai lançar um plano de governo na sua gestão, mostrando realmente como ele vai fazer esse caso, ele registra a candidatura dele, porque hoje ele é pré-candidato, como ele pretende fazer para mudar a situação caótica em que Tarrafas vive, não é isso? Isso, Jocélio. Jocélio, hoje, a situação que está os PSFs, hoje tem que ser mudado aquilo ali, a situação da saúde, por exemplo. Transporte de saúde, que hoje o pessoal perde um exame por falta de transporte de saúde. Hoje um ultrassom tem que ser feita lá no Juazeiro, um ultrassom tem que ser feita lá. Às vezes uma pessoa com apendicite aguda tem que sair de Tarrafas, ir lá no Juazeiro, fazer a ultrassom, voltar para Tarrafas, colocar no sistema para ir fazer a cirurgia de apendicite. Entendeu? Ou então o exame de rotina tem que ser feito lá. Isso aí tem que trazer para Tarrafas, tem que ser feito lá. Porque o bom não é o que leva para lá, o bom é o que traz para cá, para beneficiar todos. Esses PSFs, Jocely, que tem, nunca funcionaram de forma integral. Que tem que ser funcionada, ter lá um psicólogo, um fisioterapeuta, um fonoaudiólogo, ter lá um dentista. E os dentistas falam nisso, Jocely. Esses PSFs dos sítios, nenhum tem um dentista lá, não. Estão vindo, o pessoal do sítio tem que ir para Tarrafas, tem que ir para a sede, para ser atendido lá uma vez por semana. Não tem um dentista no PSF deles, não. E isso aí tem que ser colocado, o sistema de saúde tem que funcionar com perfeição. Tarrafas não tem um centro cirúrgico, aqui em Assaré tem. Isso aí a gestão pública tem que priorizar. Isso a gestão pública tem que priorizar. Nossa cidade, generalizando, está destruída na parte do comércio, da agricultura, e tem potencial para crescer economicamente. Porque nós moramos na beira de um rio que tem em torno de 1.400 famílias, morando na divisa de Cariús para chegar aqui na divisa de Assaré, que onde cavar um buraco naqueles baixios, naquele rio, dá água para fazer irrigação. E em Tarrafas nunca teve um apoio da prefeitura para que esses pequenos agricultores fizessem suas irrigações. Diz, não, sabe o que é que dizem? Diz que o povo não quer. Falam assim. E o povo quer, mas o povo precisa de incentivo. Muita gente não tem o conhecimento técnico. E a prefeitura não disponibiliza lá de um técnico agrícola para estar lá no pé dessas pessoas, lá não tem um engenheiro agrônomo, não tem nada disso. E tem que ter. Tem que ter, a prefeitura tem que disponibilizar isso, técnicos agrícolas, tem que fazer parcerias com a instituição Banco do Brasil ou Banco do Nordeste para que os agricultores comprem seus implementos, tem que fazer uma parceria com o associativismo, também com as cooperativas, para que escoe essa produção, né, que o agricultor, quando ele produzir ou um caixote de tomate, vamos supor, ou 1.000 caixotes, ele tem a segurança que ele vai vender. Isso cresce o município economicamente. Mas em Tarrafas não tem incentivo para nada. Eles querem o povo debaixo do pé da prefeitura, ganhando R$300, R$500, para que sejam obrigados a votar neles. É uma captação de voto, querem o povo cada vez mais pobre. Mas Tarrafas tem um potencial grande de crescimento. Tarrafas tem como se desenvolver, tem como ter uma saúde digna e de qualidade, tem como ter uma educação digna e de qualidade, porque tem bons profissionais, o que falta é a estrutura, por falta de capacidade de quem está na gestão pública, de força de vontade, entendeu? Isso aí, no momento certo, momento oportuno, a gente vai explanar os nossos planos
aos nossos planos, às nossas propostas, é porque, infelizmente, o povo, eu sei que o povo quer ouvir, Jocely, e tudo, mas vai ter tempo, vai, né, ter na tempo. Campanha para a gente... E a gente não pode atropelar as leis, a gente não pode fazer esse tipo de coisa, mas vai ter um momento oportuno. Meus planos para a Tarrafa são os melhores. Eu sempre eu digo, as palavras são jogadas ao vento, mas a atitude do ser humano merece ser avaliada. E as minhas atitudes, eu acho que o pessoal avalia. E nesse período, nesse percurso, eu fiz uma faculdade. A faculdade é de estar no dia a dia com a população, de estar no dia a dia próximo, escutando, ouvindo, sentindo a dor do comerciante, do agricultor, dos estudantes, de todas as áreas. E é o que eu já disse outra vez aqui numa entrevista, que fulano de tal é doutor, fulano de tal é engenheiro, fulano de tal é professor, isso era que merecia ser... Não, a maior qualidade em um gestor, a maior capacitação que um gestor pode ter, o que eu acho, é a sensibilidade. É a sensibilidade por as pessoas, por as classes, que aí ele desenvolve um governo de responsabilidade. Muito bem, muito bem. Para você que está no canal aberto, tá? Que você está ouvindo aí, é um bate-papo com o pré-candidato a vereador, pré-candidato a prefeito, ex-vereador lá de Tarrafas, né? Olha, eu analiso tudo isso que você falou em relação que a política que é feita lá em Tarrafas ainda é do tempo do Bumba, tempo do coronelismo, vamos dizer assim, porque eu sei como é que funciona lá. Outro dia, uma comerciante mandou um áudio para mim, e ela mandou um áudio até mudando a voz. Né? Ela mandou um áudio para mim mudando a voz. Ela botou o dedo no nariz e ficou falando assim, ó, para mudar a voz. E o que é que ela dizia? Ela dizia, José, pelo amor de Deus, fale aí para o prefeito pagar o povo, que senão eu vou quebrar. Eu vou quebrar. O povo chega. Os servidores, eu não estou vendendo mais para os servidores. Os servidores, os funcionários da prefeitura, tudo me devendo. E eu sem poder pagar, né, a população. Porque lá a economia gera em torno dos servidores, né, aposentados. E aí, quando eu falei que ela falava com o nome do nariz para mudar a voz. Tá? Para não reconhecer ela, com medo de represália. Não existe isso lá? A represália lá, José, ela é grande. Se você for falar em off com alguém lá, sim, sem gravar, sem filmar, o pessoal fala e diz tudo. Mas hoje está mais liberto, porque sim, a gente mostra que tem os canais de comunicação. Tem. Mas, mesmo assim, tem pessoas que... Por quê? Justamente por isso. Porque se você for atrás de um carro da saúde, se você tiver falado mal da administração, eles não lhe atendem. Se você for atrás de uma carrada de água no carro-pipa e tiver falado mal da administração, eles não lhe atendem. É tipo assim, você se falou mal, eles querem tapar a voz da população, entendeu? Querem tapar a voz da população. Mas o povo de Tarrafas estão se despertando, estão vendo outras administrações que estão dando certo, como aqui no Assaré, e eu creio que cada vez mais vão se libertar. Vão se libertar cada vez mais. E outro dia nós fomos fazer uma entrevista lá no Riacho Verde, foi, Anderson? Aí nós chegamos lá e não conseguimos ninguém para falar, só uma mulherzinha. Não, fala, mulher, vê, fala o que você acha. Aí eu digo, muito bem, como é que está a saúde aqui? Falta médico, mas está bom, né? E água, como é que está? O caminhão de vez em quando vem, mas falta água, mas está bom, com medo. Então é desse jeito, né? Infelizmente. Olha, o Cícero aqui está dizendo o seguinte, Jocélio, o povo de Tarrafa, muita gente está fazendo, transferindo o título aqui para Assaré. Deixa eu ver o que é que ele diz. Muito boa tarde, Jocélio. Jocélio, só uma pergunta aí a Aeronil, se tanta gente que se muda aqui para Assaré, através de... porque Tarrafa realmente não está essas coisas demais, porque muita gente vai até transferir título para voltar aqui em Assaré e morar aqui em Assaré. Muita gente que tem daí de Tarrafa. Será que está acontecendo em Tarrafa, hein? Pois é, rapaz, eu vejo muita gente aqui que já vem morar aqui, construindo casa. E eu recebi aqui um depoimento de uma moradora. Jocelyn, estou construindo minha casa que eu quero morar no Assaré, porque aqui não tem condição. Você já observou isso? Muita gente está fazendo isso? Jocelyn, muitas pessoas. Muitas, mas muitas pessoas mesmo. Aqui no bairro aqui, Rabo da Gata, no, na Coruja. Eu posso aqui, se fosse citar famílias, aqui
de trás do Hospital Velho, ali, que hoje é um posto de saúde invejável, né? É, hoje tem várias e várias e várias famílias de Tarrafas morando aqui, morando e transferindo o domicílio eleitoral para cá. Até porque eles acham justo e está certo, porque estão se beneficiando do município de Assaré. Então, toda assistência é daqui de Assaré. Inclusive, tem uma pessoa ali, que eu não vou citar o nome, por questão de ética, minha amiga, que o esposo dela estava com CA, e lá em Tarrafas, o primeiro exame já foi barrado, já não conseguiu. Não conseguiu o transporte. Quando veio para cá, alugou uma casa ali, veio morar ali. Quando chegou ali, transporte, exame, medicamento, o que precisou, tudo, nunca foi obrigado a gastar um real do bolso. Como é que uma pessoa dessa não vem? Como é que quer voltar sem ter uma assistência de nada lá? Aqui, ou em outras cidades, o pessoal tem segurança. Segurança que eu falo, não é a segurança de não ter um assalto, não é a segurança desse tipo de coisa. É a segurança na saúde, é a segurança na educação, de ter seu filho numa escola com ar-condicionado, numa escola no transporte escolar de qualidade, né? É esse tipo de coisa que eu falo. E o povo está saindo mesmo. Foram várias pessoas, principalmente nessas fronteiras do município, na divisa do município, muitas e muitas famílias transferiram o domicílio eleitoral aqui para Assaré. Bom, eu agora... Pois não, tem alguma pergunta aí antes? Não, é só para um complemento aí, que teve gente que veio para o Natal da Esperança e já ficou aqui logo. Teve um pessoal de Tarrafas, que eu estava lá fazendo a filmagem lá da praça, da matriz, aí ele... Ô, Jocelyn, tudo bom? Tudo bom? Rapaz, está igual Tarrafas aqui, né? Eu digo... Olha, é o seguinte... eu agora vou falar no nome do Romerito, não tem problema nenhum não, se o Romerito quiser direito de resposta, pode vir aqui, Romerito. Romerito, é o seguinte, o Romerito, o Eronildes, o Romerito, que é o candidato, pré-candidato, né, que é apoiado pelo prefeito lá de Tarrafas, ele, após a terceira via, está encontrando muita dificuldade, segundo as informações, para conseguir até um vice. Essa é a informação que eu tenho. Está difícil para ele conseguir um vice, né? Lá está uma busca de vice e não tem. Por quê? Porque essa terceira via, que você se referiu aí, já articulou com, da forma como você falou aí, articulou com os aliados, ou ex-aliados do prefeito, né? Que era para apoiar o Romerito, que estão com ele. Então, eu queria que você fizesse uma avaliação sobre isso aí, eu queria que você falasse sobre isso, porque o Romerito se encontra sem apoio, só o apoio do prefeito, né? Isso é o que eu tomei conhecimento. Você poderia confirmar isso? Jocely, eu não posso confirmar, porque eu não a política deles, as coisas internas deles, eu não nem busco muito a saber, né? Sim. Mas o que roda o comentário das ruas, a rádio de rua, como se diz, é que dizem que eles, no futuro, vão se unir. Ah, tá. É o que dizem. Tá. Vai ter uma composição. Eu não posso afirmar, não posso dizer, isso não é eu que estou dizendo, é o povo que diz, até Sim. pessoas dessa terceira via diz que eles vão se unir. Que o Romerito poderia ser o vice. Ou vice-versa. Ou vice-versa, né? Eu não sei, não posso afirmar, mas eu creio que aí tem uma coisa... as balas são atiradas contra mim. Eu não sei o porquê, mas as balas atiram. Sim, contra mim. É. Então, tudo de lá vem contra a minha pessoa. Então, dificilmente, eu acho que serão três vias. Acho que vai ser duas vias. Talvez transforme em duas, né? Tá certo. Bom, eu conversei aqui, né, com o Eronildes, que... Esse eu dei exemplo aqui outro dia falando sobre oposição. Esse realmente é a oposição lá de Tarrafas. Por que eu digo isso? Porque ele perdeu as eleições com 200 votos, eleição passada, né? Já era opositor do prefeito, porque ele apoiou o prefeito há 8 anos atrás, mas com menos de um ano ele rompeu com o prefeito, e vem na oposição batendo de lá para cá. Perdeu as eleições por 200 votos, continuou trabalhando, no outro dia ganhou um carro de presente, um carro usado da população, né? Todos lembram dessa matéria, para que ele pudesse levar e trazer aquelas pessoas
que ele queria ajudar na saúde, não foi isso? Jocely, só um... Pois não. Interrompendo só um pouco aí. Inclusive, esse carro aí, que usa para prestar ao povo, utilizar para isso, que a gente usou muito, o pessoal usara muito, mas foram muitas e muitas perseguições e denúncias durante esse tempo. Foi, né? Foi, multas de todo tamanho, articulação desse povo para prender para os órgãos de fiscalização. Meu Deus. Prender o carro, multar, já teve multa nesse carro, duas, três multas de R$ 1.800. Vale-me Deus. E inclusive teve multas lá que coisas que me surpreendeu, que é coisas, articulação de, com eles lá, com gente de lá de cima, que colocou que meu carro seria locado na prefeitura sem licença para transportar passageiros nesse tempo. Só um ano aí atrás, sei lá. É perseguição, muita perseguição já. É, não dá para contar, eu não gosto de falar de coisa ruim, eu gosto de falar de coisa boa. Tá certo. Tarrafas até porque já passou, né? Não, é muito sofrimento. E Tarrafas já sofreu muito. Tarrafas não quer saber de coisa ruim, do que já passou. Quer saber de uma luz que tire o povo daquela situação, né? Tá certo. E como você falou aí, como a gente falou, que infelizmente não pode falar em propostas não pode falar em propostas, não pode falar nesse tipo de coisa, mas Tarrafas precisa de muita coisa. Tarrafas precisa de geração de empregos, como a gente já falou. Tarrafas precisa de assistência ao agricultor. Tarrafas precisa de uma educação, começando da infraestrutura das escolas, até a infraestrutura das escolas, Jocely, lá tem tomando um pouco do seu tempo aqui, tem uma escola que funciona de tempo integral lá. Eu queria que você fosse lá um dia dar uma olhada. Pode ser que esse ano é ano de eleição, pode ser que eles melhorem um pouco, né? Mas funciona num estado precável, lá, uma precariedade. Os alunos num lugar sem ar-condicionado, fechado, forrado para receber um ar-condicionado e nunca colocaram um ar-condicionado, sem ventilador. É um total desmantelo, vamos dizer assim. Os carros tem carro de aluno que num mês vai 4, 5 dias, e 25 dias, 20 dias de aula o pessoal falta, entendeu? Agora sim, Jocely. Para essa escola, até me pediram para me falar nisso aqui, essa escola, a escola profissionalizante aqui do Assaré, tem uns alunos que estudam o segundo ano, o terceiro, e esse ano não vai ter transporte para essa escola, negaram o transporte. Também não vai ter transporte, segundo o que eu fiquei sabendo, que os pais de alunos comentaram para mim, que para a escola do estado lá de Tarrafas, os alunos dentro do município, para a rede estadual de ensino, negaram, não vai ter transporte escolar, parceria da prefeitura com o estado. E isso, na Constituição Federal, é obrigação a prefeitura incentivar, o poder público incentivar. Até porque a educação, o aluno é do município. A educação incentivar e não querer nem parcerias. Essa questão todinha aí, que eu estou citando aqui, são coisas que no futuro a gente explana com mais clareza, com melhorias. A gente tá vai certo. Conversar com. Muito obrigado, o Eronildo, pela sua participação aqui. E como eu citei o nome do Romerito, se você quiser agendar uma entrevista, não tem problema não, Romerito. Estou à sua disposição, tá? Eu citei seu nome aqui porque você já esteve aqui, né? E você tem todo o direito de vir aqui e responder aquilo que foi falado aqui. Eronildo, muito obrigado, tá? Pela sua presença aqui e desejo a você boa sorte, tá certo? E que Deus lhe ilumine, lhe dê discernimento, paciência, porque na política tem que ter muita paciência. Nervo de soninho, como dizia o meu amigo Pedro Gonçalves, tá? Muito obrigado. Jocely, eu que agradeço. Agradeço e vou ficar sempre à disposição. Seu chamado para mim é uma ordem aqui. Aqui contribui muito com a gente, né, principalmente nesse período. E quero dizer ao povo de Tarrafas aqui que me conhece. Essa batalha, essa luta continua. Não, a gente se exaltar, às vezes, se exaltar nunca é bom. Como eu falei aqui, palavras são jogadas ao vento, mas atitudes devem ser avaliadas. E eu coloquei e vivo na política, coloquei meu nome na política, não é por intenção pessoal, é um objetivo coletivo, né, para lutar por o povo.
E venho de família carente, família pobre e humilde mesmo, não tenho vergonha de dizer isso. E minha intenção na política nunca foi entrar para comprar voto, para fazer essas maracutaias políticas que nem tem aí a velha malandragem política. Nunca foi e nem vai ser. Mas venho de família humilde, venho da roça, conheço como agricultor, motorista, enfim, várias coisas. Já trabalhei comerciante, que ainda hoje a gente trabalha com comércio, sobrevive disso, mas digo aqui que a honestidade, a dignidade, o respeito à família é o mais importante. E isso é o que eu levo adiante. Na política, tem muita gente que desacreditou da política porque tem essas sujeiras, Jocélio. Deixa o povo desmotivado da política por conta dessas sujeiras, mas o povo tem que abrir a mente mais, porque os políticos sujos querem realmente isso, que o povo de bem vire as costas para a política. Porque virando as costas para a política, eles fazem a farra deles. O povo de bem tem que se envolver. Então, deixo aqui o meu abraço a toda a população de Tarrafas, meu abraço caloroso a todos. E dizer aqui, Jocely, que essa luta, como você disse, não é fácil, é árdua, mas tudo com Deus à frente, porque em todo dia, todas as minhas orações, primeiramente, eu peço a Deus que me guie e que me leve somente para onde Ele quer que eu chegue. E eu nunca na vida quis ser uma coisa forçada, uma coisa forçada, uma coisa que não seja da permissão de Deus. A coisa tem que ser de acordo com o que Deus queira. Então, deixo aqui um abraço a toda a minha família, a toda a população de Tarrafas, a todos, todos que fazem parte aqui, que nós citamos, do nosso grupo de apoio político. Enfim, a todos. E um abraço a você, Jocely, ao Anderson. Muito obrigado por tudo aí.